Olá pessoal, conserto aqui do painel do Cobalt LTZ ano 2013. Esse painel dá um problema que não é a troca da película. Eu tentei fazer esse serviço, mas não deu certo. Aí o correto dele é trocar o LCD dele. Esse eu tentei trocar a película original, mas não resolve. Só resolve trocando tudo.